Tortulia. Meu boa tarde para todos e todas. Hoje é dia 22 de fevereiro de 2010, segunda-feira. Verbete é 1487. Três páginas, 34 logias e 7 máximos. O tema é sistematização comportamental. Especialidade, paraetologia. Definição. A sistematização comportamental é o emprego do sistema de classificação dos próprios atos, aplicando de modo reflexivo a técnica do detalhismo nos múltiplos cenários das atividades humanas diuturnas por parte da consciência lúcida interessada na inteligência evolutiva. A retilinearidade da autopensalização, as minúcias da sistematização comportamental, a exegética sistemática da própria conduta, a autodepuração das condutas pessoais, das simples às complexas, as repetições sistemáticas quando impositivas e positivas. Agora, na argumentologia, temos a caracterologia, com detalhamento de 7 ações domésticas integradas como exemplo na ordem funcional, quanto à higiene dental, ato simples repetido 3 vezes diariamente pelo adulto lúcido, homem ou mulher. Na remissologia, nós falamos aprofundamento da pesquisa, autodepuração refinada, planilha técnica, reciclagem prazerosa e técnica da exaustividade. Mais enfático, a sistematização comportamental detalhista é a técnica eletiva da consciência lúcida ao buscar eficácia maior, racional, na linearidade da autopensalização organizada e cosmovisiológica. Você emprega autoconscientemente a técnica da sistematização comportamental? Em quais áreas de automanifestação diária? Agora, pergunta. Em minha família, somente eu estudo a conscienciologia. Noto que, periodicamente, o tema vem à tona, principalmente por aqueles que têm maior dificuldade existencial. No início estava ansioso pela alegria de vislumbrar uma nova realidade, causando estranheza e choque nos demais. Agora consigo serenidade no trato e esclarecimento. Qual outra dica poderia me dar para melhorar esse comportamento? Existe a hora que a gente não deve falar nada sobre conscienciologia. Você não falou sobre isso aqui. A gente não pode usar a conscienciologia como um tacap ou uma clava batendo na cabeça dos outros. Às vezes eu preferia não falar nada. É deixar outra oportunidade, a própria vida esclarecer. Vai mais devagar com isso. Outra coisa, entusiasmo geralmente é uma coisa de fantasia, de invenção, de imaginação, de juventude, de mocidade, de imaturidade, de inexperiência. Muito entusiasmo, desconfie de qualquer coisa na vida, cuidado quando tem muito entusiasmo. Minha maior queixa era a falta de emprego. Consegui excelente oportunidade, que agora vejo não ser tão excelente assim. O chefe não tem fama boa, até ameaçado de morte já foi, saindo fugido de outra fábrica do grupo. A pessoa que trabalha comigo é grossa, tem estabilidade de humor e odeia o chefe. Agora, tem descontado seus desafetos em mim, exigindo, criticando, cobrando e mandando o trabalho que tem que fazer. Como não domina as atividades, tenho pouco tempo de casa. Acabo me submetendo. Estou na baratosfera e não estou conseguindo desassimilar e me defender energeticamente. Como entender o porquê de estar nesse contexto? O que tem que fazer e aprender? Olha, a primeira coisa, é uma boa oportunidade para você evoluir, né? As coisas estão tudo contra você, sendo que você não tem culpa de nada. Isso é o máximo.
Quer dizer, não tem culpa de nada com referência ao dia de hoje. Nunca se sabe quais são as suas ligações. Nunca se encontra pela pessoa a primeira vez. De modo que esse seu chefe aí é seu antigo, conhecido e tal. Agora, lembre-se, ele pode ser uma espécie de seu primogênito. Você vai ajudá-lo com o tempo. Vê o que, que você faz agora. Entre no serviço como uma oportunidade de fazer assistência. Agora, só em homenagem a você, eu vou esclarecer uma coisa que eu estava trabalhando aqui agora. Isso aqui é um tema difícil. E eu não estou falando para ninguém admitir essa hipótese, ou essa hipótese tentativa, ou teoria, para a gente só começar. O problema é omniterapeuticologia. Isso é dentro da equilibriologia. Então eu vou ler para você o que é a omniterapeuticologia em tese. A omniterapeuticologia é a ciência do emprego da terapia, da interassistencialidade consciencial, cosmoética, como recurso mais capaz de criar a cura da maior parte dos transtornos da consciência, homem, mulher ou consciência. Pois, tais alterações, a rigor, são sempre de origem egocêntrica. Sinônimo de omniterapeuticologia, panaceia. Do outro, cura tudo interassistencial. Agora, antônimo disso, egoísmo, autismo. Agora, isso está dentro das percepções extrasensoriais. Do autodiscernimento quanto à holomaturidade, da interassistencialidade cosmoética evolutiva. Então eu digo o seguinte, a interassistencialidade, em tese, cura todos os males das consciências. Primeiro do assistente, depois do assistido. A maioria dos casos de suicídio, por exemplo, eles existem como sendo de pessoas egocentradas. As perturbações geradas pelo egão e umbigão. O egocentrismo infantil da consciência adulta na condição de megatóxico pessoal. A saída do megafoco do egão para o foco do assistido mais necessitado. O fato de ninguém evoluir sozinho. O altruísmo e a megafraternidade, o universalismo, como medicamentos coadjutores da omniterapeuticologia. De modo que, vamos pensar bem nisso. A omniterapeuticologia é a descoberta racional da consciência lúcida, da única panaceia de fato funcional no cosmos. A maioria das coisas, vocês olham lá, law and order, todo esse processo de doença da área da saúde, desses filmes, olha os casos que tem. Se a pessoa pensasse no outro, ela melhoraria. Como ela pensa só em si, ela se intoxica cada vez mais. E melhora. Então, pensa bem. A área da saúde, o maior remédio que existe é ajudar os outros. E tenta a saída. De modo que aí, ó, nesse caso, você foi colocada dentro de um serviço que é, como você disse, a baratosfera. Ótimo. Vamos trabalhar. Isso mostra que você tem valor. A vida não ia levar você para um lugar desse jeito. Sempre, no início você falava que excelente oportunidade, emprego, isso faz parte do serviço. A gente não deve reclamar, não. É bom ver se você supera o processo. Se você der exemplo, você pode até mudar esse marginal num cara exemplar. Não é isso? Através do seu exemplo, ele fica ou se torna uma pessoa exemplar. Tudo isso é possível. O que você quer falar? Pode dizer. Sim, professor. Na primeira página, 103, em Fatologia, na última linha, professor, as repetições sistemáticas, quando impositivas e positivas. Você pode esclarecer, por favor? O que é isso aí? Em qual sessão? Fatologia. Ah, a última linha. As repetições sistemáticas. As repetições sistemáticas quando impositivas e positivas. Isso. Tem repetições que são impositivas. Por exemplo, você está com dor de barriga, você tem que ir ao banheiro.
Na minha terra é assim, porque senão dá um problema. Não é nada fácil, viu? Vai criar problema muito maior. O negócio é ir logo. É aquilo que o povo chama que está apurado. Isso, então, é a repetição sistemática impositiva. Agora, as positivas são aquelas que, às vezes, você mesmo reconhece ou você mesmo faz. Por exemplo, você ajudar alguém, você fazer uma visita social, alguém que acabou de sair do hospital, uma coisa qualquer assim. Isso tudo são repetições sistemáticas em positivo e positivo. Tem coisa que a gente tem que repetir. A vida é uma coleção de repetições. Agora, tudo sempre tem repetição. Aí, na minha fatologia, na primeira linha, segundo item, as minúcias... As minúcias da sistematização comportamental. As minúcias, os detalhes. Quais são as minúcias? Depende do que é aquilo que você faz. Como é que é o seu comportamento? Ele se baseia em quê? Por exemplo, a hora que você vai pegar seu carro para sair de casa. Quais são os fatores que você tem olhado do carro? Presta atenção. Primeiro, uma coisa importantíssima, a chave do carro. Sem isso, está danado, você não sai do lugar. Está certo? Por aí vai. Outra coisa, você vai sair. Você vai sair de que jeito? Possivelmente você não vai sair de pijama nem de chinelo. Aí você tem que ter roupa, você tem que ter calçado. Então, isso tudo é a sistematização comportamental. Seria tudo nosso... tem. A maioria dos nossos atos, eles têm no mínimo 6 atitudes. 6 atitudes em série que você usa. Pode olhar. Às vezes a gente pensa que é mesmo, você vai olhar, você destrincha, são mais ou menos umas 6. A maioria é 6. Qualquer coisa que você vai fazer. Você levanta da sua cama. Você vai ter no mínimo, estava dormindo. Você vai ter no mínimo, se o seu pijama estava solto, você vai ter que amarrar o pijama, senão a calça cai. É. Você vai ter que colocar um chinelo no pé esquerdo, outro chinelo no pé direito. Só aí já tem 3 coisas. Você vai levantar. Se é de noite, você usa a lanterna ou acende uma lâmpada de cabeceira? 4. O que você vai fazer? Você vai levantar para fazer alguma coisa. Por aí vai. Se você contar, a maioria das nossas ações, reações, condutas, atitudes, atividade, comportamento, tem 6 lances. Isso é a sistematização comportamental. Agora veja, nós precisamos estudar a nós mesmos. A primeira coisa que a gente tem que estudar são as reações de todo dia, da rotina. O que, que é? Isso você tem que decorar tudo. Uma das coisas que eu indico é o seguinte, nunca coloque tapete que esteja coisa escrita. Nunca deixe na frente de certas coisas qualquer legenda grande. Senão você vai ler aquilo o ano inteiro. Vai ler 1, 2, 10, 100 vezes, a mesma coisa. Porque as letras atraem a pessoa para a leitura. Estou dando uma dica do que é. Então, vem, a sua sistematização, você acha que ela é perfeita? Eu garanto que não é. Se a gente for estudar, eu sempre vou achar defeito. Tem gente aperfeiçoada. Esse aperfeiçoamento é muito importante. Chega num ponto que você domina aquilo de tal maneira que você pode pensar o tempo todo sem os seus atos interferirem no seu pensamento. Com isso, o que vai acontecer? Você vai ampliar o seu período de reflexão. Está entendendo? A melhoria da sistematização comportamental amplia e aprofunda o seu tempo de reflexão. É. Professor, uma última coisa. Aí na página 64. Em crescendologia, o crescendo esforços sistemáticos, resultados exponenciais. Quer dizer, quando a pessoa ela entra dentro da sistemática para viver, então ela é organizada, o resultado é o seguinte. São sempre melhores. Todos os resultados vão melhorando. Porque está tudo automático, matemático, com equilíbrio, harmonicamente bem feito. Então o problema nosso é o seguinte, começa a melhorar primeiro a sistematização
comportamental do seu comportamento mental. Pensamental, ou seja, pensêmico. Começa a organizar o sistema aqui. Agora, põe a lógica e racionalidade nisso. O que eu estou fazendo? Você pensou? Tem muita gente aqui que já repetiu determinado, vamos dizer, ação 200 mil vezes. E ela não pensou naquilo que ela faz. Por exemplo, você escova seus dentes fechando os olhos ou não? Quer dizer, você cerra as pálpebras ou não? Tem um monte de coisa assim que a pessoa não estuda lá mesmo. Agora, verdadeiro estudo da pensilização leva a pessoa para estudar as titicas. Titica que eu estou falando são as coisinhas pequenininhas. Sim, os detalhes. Tudo que é pequenininho. Isso é muito importante na questão da conduta, do comportamento, do aproveitamento do tempo, da oportunidade, das energias, da vida da pessoa, da diuturnidade da pessoa. Tem lógica isso? Observa. Ah, tá bom. Agora, o povo pensa que isso às vezes não tem importância. Claro que tem. É um grande engano. Tem muita importância a pessoa pensar em tudo que ela faz. Você veio para cá, não é para perder tempo com essas coisas. No entanto, você perde muito tempo. Se a pessoa melhorar a sistematização comportamental, ela reduz a escravatura dos atos, as atitudes, a escravidão diminui. Ela vai ficar muito mais técnica, direta, eficaz. Então, a eficiência aumenta. Com isso, ela diminui o esforço. Tá bom, eu acho legal aplicar uma auto-observação no dia a dia. Auto-observação em tudo. É a pessoa atenta. Homo sapiens atentos. Atentos. Isso é que interessa. Professor. Não, fala. Analiticologia não seria a base? É a base também disso aí. E a tecnologia também, porque também. A técnica de viver é... Mas agora, aqui no caso geral, é a paraetologia, quer dizer, é o comportamento multidimensional da consciência. Qual a sua conduta? Como é que você age? Sua atitude? Sua postura? Seu posicionamento? A sua reação perante o mundo. Isso é lá dentro, né? Acho que não é aqui, não. Hein? É. Agora não estou escutando nada. É engraçado isso estar dando periodicidade, sabe por quê? Essa noite eu estava notando, são daquelas noites atípicas. Tudo quanto é bicho estava agitado. E outra coisa, não tem nada que ver com tempestade energética, a temperatura está normal aos outros dias. Não há explicação para isso. A gatinha estava alterada, apareceu lagartixa onde nunca tinha aparecido antes. Eu vi aranha, formiga, tudo de madrugada. Um monte de bicho, tudo alterado. Onde você pensava o negócio está acontecendo? A minha casa ela é ótima, você vê toda a natureza, né? Hoje? Pois é, não, é de ontem para hoje, de ontem à noite para cá. Uma loucura. Eu quero saber. São daquelas coisas que eu não sei. Há fatores nos processos que afetam aquilo que eu chamo a sensibilidade do mato. Isso aí, eu teria que melhorar a minha sensibilidade do mato para perceber o que é, eu não sei. Isso aí ultrapassa tudo que tem. Ontem mesmo estava me falando que viram uma correição muito grande aí perto de casa. E cheio de medo de ser correição. Que negócio das formigas que ficam uma atrás da outra, junta aquela multidão, dá 1 milhão de formigas daí a pouco.
E outra coisa, isso quase sempre se prepara para a chuva, mas a chuva, ela pode vir de 12 a 36 horas, geralmente é assim. Ainda está na hora, não sei o que acontece. Está armando. Está armando? Então é isso. Então está dentro do riscado, de ontem para hoje está certo. Agora o que eu vejo é o seguinte, examinem vocês, quando vocês verem assim, uma subversão universal. Há alguma coisa? Se os insetos pensam que tem alguma coisa, a gatinha começou a gritar como se tivesse alguém batendo nela. Eu fui lá logo e a Graça também para ver, porque aquilo não é normal. Mas eu já estava já com o pé nas costas, que apareceu uma lagartixa desse tamanho perto da minha mesa. Aquilo nem sei como é que ela entrou lá. Daí a pouco tinha aranha, tinha formiga, tinha isso. Isso não é normal. Você passa 15 dias sem bicho nenhum, da hora para outra vem todos eles juntos. Por quê? É preparação da ONU dos bichos, a Organização Internacional dos Bichos. Estão fazendo um evento dentro do meu escritório, é isso? O negócio é esse. Agora, gente, existe alguma coisa. É aquilo que eu falava, quando eu comecei a ter hipertensão, depois dos 28, eu comecei a estudar, então eu notei que o processo geral, a pressão atmosférica e outras coisas influíam na minha pressão. Como eu estava conversando, eu olhava tudo e anotava. Fui falar isso com os médicos, começaram a rir de mim, me ridicularizar de tudo quanto era jeito. Passaram dezenas de anos, começaram a estudar e eles acham que isso realmente influi na pressão arterial. Muitos nem sabem explicar por quê, mas que influi, influi. Quer dizer, a pressão atmosférica influi na pressão arterial. Então veja, como é que é o negócio de bicho? Isso tudo está dentro dessa sistematização comportamental. Agora, essa noite, por exemplo, fazia mais de ano que eu não percebia isso. Agora, eu já tinha reparado, não tinha nada que ver com processo magnético, energia, nada disso. É outra condição, alguma coisa. Por exemplo, talvez umidade, tremor, não tem, porque eu nunca senti tremor grande aqui. Se tivesse qualquer coisa, isso poderia mexer. Como eu senti nas Filipinas, lá os negócios. Então, é uma coisa para vocês estudarem dentro da sistematização comportamental. Alô? Apenas algumas considerações aqui, né, sobre a minha área que tem aqui no verbete, achei bastante interessante. Por exemplo, o uso do fio dental. Muita gente, né, faz isso de forma errada. Né? Escova os dentes e depois usa o fio dental. Você vai pegar sujeira que está nos espaços interproximais do dente, dos dentes e jogar para a língua, para a superfície lisa do dente. Então, isso é uma coisa bem frequente, né? Que eu gostaria de colocar. Outra coisa, que acontece com muita gente, escova os dentes nas três refeições, café, almoço e janta. Ou então, acorda, escova os dentes, toma café e vai embora. Está errado, né? O correto é o seguinte, se alimentou, comeu qualquer coisa, você sujou seus dentes, então você tem que escovar. Então, existe uma cultura errada. Agora, hoje, de modo geral, mesmo internacionalmente, eles recomendam que o adulto escova os dentes pelo menos 3 vezes. É isso que se fala mais. Agora, antigamente, eles falavam para a pessoa mastigar 22 vezes, uma opção de bobagem. Tudo isso eles cortaram, eles ficaram mais práticos. Internacionalmente. Agora, 3 vezes escovar os dentes é praticamente inevitável. Inevitável. Agora, o correto, eu pergunto muitas vezes... Mas eu escovo no almoço, no café, na janta. Eu acho que é suficiente. Quantas vezes você vai ao banheiro, né, por dia? Todas as vezes que você vai ao banheiro e faz suas necessidades, você se higieniza, né? A boca não é diferente, né? Então essa questão de prevenção é um negócio sério. Se as pessoas seguissem as coisas, o método correto, né, da escovação, da higienização, da alimentação, pouco iria ao dentista, né? A maioria das vezes é questão de prevenção mesmo. E a maior prevenção, a maior e melhor prevenção que existe, ela é muito barata. Ela se chama escovação. Com relação à escova, tem a outra coisa. Escova também é um negócio para fazer. Exato, a técnica correta. Cinema é tudo errado. Só o cartão de visita, Val, os dentes da frente. Pronto, acabou, tá bonito, tá brilhando, né? Tudo errado. Outra coisa interessante é o tipo da escova.
né? É outro detalhe. Outra coisa, mudar a escova no mínimo a cada mês. É, ela saiu, troque. Né? Outra coisa, a escova de adulto é uma escova muito estúpida. Ela é grande. Ela não alcança, muitas vezes, os dentes, os terceiros molares. Né? Não consegue higienizar bem os dentes posteriores. Tem inseto por aí, né? Eu, geralmente, eu recomendo que, para todos, escova infantil e macia. Nada de escova dura. As pessoas têm outra cultura. Quanto mais dura, melhor para escovar os dentes. Né? Então, o cara, às vezes, não escova, não, ele lixa os dentes. Existem colegas que indicam cerdas duras. Mas certas pessoas aí do interior, eles fazem muito isso. Eu não recomendo. Eu não recomendo pela própria experiência. Mas tem gente que faz isso. Deixa eu só contar um fato aqui. Bravo. Teve um paciente meu que ele chegou, ele não tinha uma cárie na boca, era um cara extremamente cuidadoso, mas ele era o atleta da escova. O que seria o atleta da escova? A escova dele era uma escova dura, aquela tipo Tec, que eu uso aquilo para lavar tênis. É. Ele levou a noiva para se consultar comigo, né? Aí eu olhei e tal, aí ela disse, dá uma olhadinha, não, meus dentes eu tenho o maior cuidado, eu não tenho problema com dente. Eu digo, não, mas se você quiser, dá uma olhadinha sem compromisso. E fui olhar, na parte cervical dos dentes, todas com desgaste grande de escova. Eu digo, mas rapaz, como é a sua escovação? Aí a noiva dele começou a rir. Aí disse, doutor, eu vou lhe contar um negócio aqui. Ele foi passar um final de semana numa casa de praia lá da família, e de madrugada eles iam sair para pescar. E ele foi para o banheiro escovar os dentes. Estava escovando os dentes. A tia ia passando no corredor e disse, menino, quem que está lavando o banheiro uma hora dessa? Era o cara escovando os dentes. Entendeu? Então são coisas que são cuidados, né, que você tem que ter. Né? Isso aqui é confusão. Gente, eu quero falar para vocês que na laboratoriologia tem duas vezes o Laboratório Conscienciológico da PROEC. Isso foi para alertar o nosso. Aí no original a gente já tirou. Poderia explicar em principiologia o princípio da descrença e a consequente necessidade da autopesquisa? Como estabelecer essa relação? O problema todo é o seguinte, o princípio da descrença é baseado na pesquisa pessoal, de modo que uma coisa é consequente da outra. Não se exemplifica o princípio da descrença sem a pessoa fazer a investigação. Ela tem que ter experiência por si, é o problema da vivência. O princípio da descrença você pode substituir pelo princípio da autovivência. É a mesma coisa. Isso aí estabelece uma relação que você vai entender. Do ponto de vista energético, o conscienciólogo deve evitar fixar residência em alguma rua, avenida, bairro ou cidade cujo nome induz ao negativismo. Por exemplo, em Santos, há um bairro chamado Encruzilhada. Não, aqui perto tem uma cidade que chama Cascavel. Eu não viveria lá. Eu já falei isso aqui. Há uns 6 anos eu toquei nesse assunto de Cascavel, lembra? Agora eu falo assim, por que é que eles não podem colocar, por exemplo, Rio Bonito, Céu Azul? Aqui perto desse tem Céu Azul. Agora, Cascavel, não dá, né? Todo pensamento que se pensa em Cascavel é negativo. E o pensamento que a pessoa pensa, ou ela pensaniza, piora o ambiente, quer dizer, o olho pensando piora. Então, não é o ideal. Existe aquela cidade de Exu, que eles andaram mudando, né? Exu. Entende? Não recebo bem as repetições, as colocações de outras pessoas que não lembram que já colocaram aquele assunto para a minha avaliação. Preocupa-me em ficar intolerante na assistência a essas pessoas. Como devo livrar essa postura comportamental? Olha, passa por cima, minimiza o assunto, diminui o valor da situação. Moro em Foz, e coincidência ou não, essa noite meu cachorrinho passou muito mal. Estado que ele nunca teve. Pode ter relação com o que o senhor acabou de falar dos incestos da sua gatinha? Sim, pode ter. Preciso saber o que é. Tem algum processo que mexe no tempo, no óleo pensene, na condição que a gente não vê como é que é isso. Alguma poluição atmosférica que a gente não percebeu. Alguma coisa nisso.
Eu há muitos anos que estudo isso, mas até agora eu não tive explicação nenhuma para esse caso. Agora, eu comecei a observar isso devido aos problemas meus de tempestade magnética. Uma tempestade magnética, quase sempre, ela faz todo mundo recuar. É o contrário. Então, é um efeito que é totalmente antípoda à tempestade. Entendeu? Professor, fala. Estou me referindo a uma frase enfática. Pois não. Você lembra aquele dia que nós falamos em uma tertúlia a respeito de três termos: eficiência, eficácia e efetividade? Sim. Eu gostaria de te sugerir que na frase enfática substituir o termo eficácia, ou seja, onde diz eficácia maior, pelo termo efetividade maior. Mas é que o povo não entende isso. Eficácia o povo entende mais, mas a maioria entende só eficiência. Efetividade é muito difícil, é expressão culta, é de ciência. Agora, eficácia é maior, é melhor, mais adequado. Eu não sou favorável a mudar, não. Agora, vote Minerva é dela. O que que você acha, você, na condição de juíza, magistrado, jurisconsulta? O que tu pensas, Roca Chopa? Eu queria te acrescentar, então, no caso de que te falo isso, porque nós, dentro da sistematização comportamental, nós podemos melhorar, por exemplo, a eficiência, sem melhorar a eficácia, mas estamos melhorando a sistematização. Sim. Então, nesse caso, o termo efetividade é abrangente nesse caso também. Mas vocês olham que eu não uso muito o termo efetivo, efetividade. Tem dificuldade do povo entender. Agora, eficácia eu acho melhor aqui no caso. Eu não acho que deva mudar. Você estuda aí para nós. Vamos escutar o professor para lembrar. Valdo, já que se falou aí, tem dois laboratórios da PROE, eu queria saber em relação à sistematização top da PROEX em relação ao comportamento. O que se pode discorrer sobre isso? Você está perguntando o seguinte: comportamento da pessoa em relação à programação essencial? Sistematização comportamental em relação à PROEX. Sim. O que que seria o básico disso, hein? O básico é a pessoa ficar no megafoco. Esse megafoco tem que ter uma implicação básica com a programação existencial. Se ela fica desse jeito, ela vai errar menos. E ela vai ficar mais sistemática. A sistematização é a base da evolução. Sem sistematização, não há evolução. É tudo em relação ao foco. Quer dizer, há uma evolução, mas a evolução de cágado. Você sabe o que é caga? Um acento e tudo. Porque tudo envolve um processo de acento, que é o traseiro. Todo mundo sabe disso também. É. Então, ela tem um foco. O foco é proexológico. Ela veio para atingir esse foco. Vocês falaram, né? Acho jogo lá pior. Chegando. Aí, tá bom, mas você tem um comportamento todo voltado para aquele foco. Pois é. Agora, o foco é aquilo que eu chamo de mega foco. É o cerne, a base, a confluência. É o objetivo, a mira da história, a meta do problema. Agora veja, às vezes é o busíris, é o nogógio, é o difícil. É aquela sede que a pessoa sempre está tirando o corpo fora, que não quer entrar ali. Está sempre ficando na periferia, mas não entra. Isso aqui é um erro. Então, a sistematização, ela tem que ser, tem que ter relação direta com o megafoco da pessoa. Megafoco produtivo. O megafoco de atividade. O megafoco de eficácia, de efetividade, de eficiência. Comportamento de eficácia em tudo voltado para esse megafoco. Agora, por exemplo, aqui, ó, se uma pessoa começar e ela vai estudar o megafoco, o certo, o que que ela tem que fazer? Primeiro, estudar a pensionização dela. O megafoco daquilo que ela pensa. Segundo, o megafoco daquilo que ela fala.
Terceiro, o mega foco daquilo que ela escreve. Quarto, o mega foco daquilo que ela faz. Só aí você pegou as quatro manifestações básicas da sua consciência na condição de homem. De homem ou de mulher, ou seja, de consciência. Agora, com isso, você tem que sistematizar isso tudo. Por aí vocês vão ver. A sistematização da pensionização é a retilinearidade da autopensionidade, da autopensionização. Agora, outra coisa, você sistematizar o que você fala. É não ficar julgando conversa fora. Entende? É outra coisa séria e difícil. Principalmente para as mulheres que têm o laringo chakra mais desenvolvido. Isso é um problemão. Terceiro, da pessoa que escreve abobrinha, mas que não escreve coisa com essência. Falta sistematização. Quarto, o que a pessoa faz? O que é que tem na vida dela? Não, olha a sua autobiografia. Até agora aconteceu isso. Vamos escolher a autobiografia. O que restou dela? O que tem como saldo? Qual o produto? Qual o fruto do seu esforço nessa vida? Só aí, ó, você tem as quatro sistematizações apuradas. Isso é que a pessoa deve fazer com conscienciograma, servir de consciencobaia. Ela tem que olhar isso. Processo, estudar, por exemplo, lá, qual é o destino que a pessoa escolheu, a profissão dela, balanço existencial, como vocês falam. Se divertir. Lá tem, no balanço, tem uma série de detalhes também do comportamento, junto. Entra comportamento, mas existe uma base pensênica para tudo, inclusive para PROEX. Sistematizando o pensene, aquilo repercute, por exemplo, no que você escreve, na obra, um monte de coisa tudo, que tem... Em tudo. Parece outra coisa, isso aí ajuda. Tem aquilo, como é que vocês falam? É o valor o quê? Olha lá. Valor agregado. Se há de ver esse dicionário do cara falando dessas coisas, você morre de rir. É só piada lá que tem, mas tem umas coisas sérias. O valor agregado. Mas há erros. Ele deu pouco. Eu poderia acrescentar um monte de coisa para ele que eu estava olhando por trás. A hora que ele fala o negócio de chamar o povo, por exemplo, só com duas expressões, que a maioria é só mulher que fala isso. Então, Gi, Gisele. E tudo assim de só a primeira sílaba. Tipo assim, a exceção é de homem, que só tem Zé, não tem mais nenhum. Besteira. Eu, por exemplo, eu vi os homossexuais, tudo, eles reduzem o nome. O cara chama Divaldo, esse Divaldo Franco, os amigos dele lá, né? Porque ele é homossexual. Então, os amigos dele chamam ele só de Di. É o Di. E se eu vi isso até em Hollywood, com o povo lá, os fegues, o povo todo, ele está por fora disso. Agora, possivelmente, pode ser até que ele saiba, ele não quis tocar nesse negócio de homossexual, porque pega fogo, né? É um negócio meio difícil. Ele então não quis fazer piada, né, de nada, por causa do processo de... Né? Às vezes foi isso. Mas está aí contra os fatos, não adianta, porque a realidade está aí, né? Como é que faz? Esse valor agregado seria um multiplicador? Um valor agregado? Não, o valor agregado que eu quero falar. Por exemplo, um valor agregado que a sistematização comportamental dá. Você começa a melhorar seus atributos mentais, suas faculdades mentais. Por exemplo, sua memória melhora demais. Que a hora que você começa a ver tudo com nitidez, perto daquilo que você faz todo dia, isso fica mais nítido. Você começa a dar mais valor para as palavras, as coisas todas. Agora, por exemplo, eu vejo, rapazinho, eu tenho verdadeiros vícios mentais. O maior vício meu é que tudo eu gosto de ampliar. Então, por exemplo, você fala escada. Na mesma hora eu vou pensar, escada, tem degraus, patamar, tem a soleira da escada, a hora que começa, o tipo de degrau, quantos degraus tem. Eu tenho mania de pensar nisso, tudo em conjunto. Agora, eu sei que isso vem de outras vidas, o negócio não é da agora. Eu estive estudando isso, eu também pensei que isso era todo mundo assim, depois eu cheguei à conclusão que não era, que isso aí é um negócio... Até um certo ponto, se eu for exagerado, é um erro. Agora, tudo meu, eu levo para o plural, para o complexo, para a ampliação.
Por isso, era inevitável chegar e fazer a enciclopédia da Conscienciologia. Que é o meu jeito. A sistematização. Você entendeu o que eu estou falando? Isso é a sistematização comportamental. Agora você pensa, o que é que será que eu já não fiz para chegar nesse ponto? Primeira coisa, eu já devo ter sido preso durante muito tempo. Eu refletia mais que a média. O cara que está na cadeia, ele pensa mais. Se ele souber aproveitar o tempo, ele vira filósofo. É igual aquele caso que ajudou o dicionário Oxford, que era maior do que todo mundo, porque ele tinha mais tempo para pensar. Gente, ser preso é o máximo em matéria de, entende? De reflexão. Valdo, mas a auto-organização é a base do sistema. A auto-organização é a base da sistematização, parece. E ela tem muita coisa, a introspecção, mas a intraconsciencialidade seria a base de tudo para se organizar em tudo. Também. O ideal é você organizar a intraconscienciologia, que é a base de tudo. Isso tudo que eu falei aqui é a intraconscienciologia. Mas fala lá, Eduardo. Esse exemplo que você deu de você ampliar, sistematizar a sua forma de analisar, por exemplo, a escada aí, né? Seria... Eu não sou assim, aqui, eu sou pior do que isso. Não. Se você for analisar, eu sou bem pior. Agora veja, eu sei disso desde rapazinho. Por exemplo, eu olho uma coisa, eu começo a pensar no meu dicionário, tudo que tem a respeito daquilo. Se eu estou ali examinando. Então eu nunca vejo uma coisa simples. Nada é simples para mim, quer dizer, uma droga até um certo ponto. Eu desejaria chegar na praia e pronto. Nada, eu vejo milhões de coisas na praia que ninguém está vendo. Agora, por aí também eu atraio demais as coisas, por causa de energia, a minha personalidade. Isso é terrível. Você sabe daquela história lá de Ipanema, né? Eu gostava muito de boiar, quando era mais moço em Ipanema. Então eu gostava de boiar. E eu passava a arrebentação e ficava boiando. E os caras falaram assim, você precisa ter cuidado, porque você morre nessa história. Você está saindo do corpo? Isso é um perigo no mar. Mas eu fazia piada. Mas um dia, veio a gaivota e pôs em cima de mim. Nunca mais eu fui depois da arrebentação. Nunca mais. Eu ia até perto daquelas ilhas lá, que tem um nome esquisitinho. Sabe qual que é o nome, né? Ilhas Cagarras. O problema é que eu ficava lá. Você vai até depois da arrebentação. Volto, mas a minha pergunta, a minha pergunta é o seguinte. O dia que eu vi aquele buchão em cima de mim, não, foi na minha barriga, sabe? Aquele buchão. Não, mas a minha pergunta é o seguinte, se esse seu exemplo se encaixa na sistematização comportamental mental somática. É, outra coisa, eu hoje sei aplicar, né? Depois de 60 anos de praia, eu sei aplicar todo esse meu modo de pensar. Então, primeira coisa que eu cheguei à conclusão, há pensamentos ou pensionizações simples e complexas. As minhas pensionizações, eu não sei como é que é a do serenão, mas a minha é complexa. Eu não sei como é a do serenão, presta atenção, não me interessa, mas a minha é complexa. Eu nunca penso numa coisa simples, simplória, entendeu? Mas, Val, é sempre mais complexo. Por isso que eu tenho facilidade na questão sinonímica. Vocês veem que eu sou capaz de falar uma coisa aqui e falar 10 coisas na mesma linha. Com a maior naturalidade. Era isso que eu queria falar. Isso faz 60 anos que eu sou assim. É isso que eu queria falar, porque você faz essa análise, né, micrótomo, que você destrincha tudo, mas você consegue manter um vínculo objetivo com a realidade. Não, eu nunca saio. Por quê? Eu sei classificar aquilo que eu chamo, como é que eu chamo isso? Olha lá, ela lembra. Aproximações simples. Quem criou essa expressão sou eu. Eu sei quais são as aproximações simples. Porque tudo do cosmos é um processo de aproximação. Entende? E você vai chegar no ponto que você não precisa disso. Que a consciência não precisa se aproximar para ter contato. Mas tudo é um problema de aproximação, até chegar nisso. Agora, é impressionante a hora que você pensa desse jeito. Nenhum minuto, nenhum local, nada que você faz, nenhum local
ambiente, tudo. Fica simples para você, tudo é completo. Nós chegamos no lugar, você está numa reposição, está esperando, a minha cabeça está a mil. Tem mil e um pensamentos, por isso que é que eu tenho. Ó, hoje eu estou até com dois, ó, em vez de um tem dois. Tem sempre alguma anotação braba, séria. Agora, você poderia dar um exemplo para nós de uma sistematização mental, somática, intelectual? Eu não queria usar a palavra simples, mas uma situação mais do dia a dia, por exemplo, que seja mental, somática. Eu, por exemplo, eu olho aquilo que eu ainda não percebi. Quem que é que tem de novo que eu ainda não vi nisso? Começa por aí. Olha bem nos atos que você faz. Eu peguei uma das coisas mais simples que tem, que é a parte odontológica da pessoa ir ao banheiro. Você, é uma coisa mais simples do que isso, não tem. Uhum. Todo mundo é obrigado a fazer isso. Agora, pensa no resto. Uhum. Agora, outra coisa também que eu aprendi, e isso depois de 70 anos. A hora que você chega nos 70, você vai ao banheiro mais do que o normal, você vai ver as toalhas. Se lá tem carpete, você vai ver mais, você vai ver as torneiras, você vê aquilo muito mais do que o normal. Porque um jovem aí, às vezes, ele vai no banheiro uma, duas, três vezes no dia, quando vai muito. Uma pessoa na minha idade não faz isso. Ela pode ir seis vezes, oito vezes, e é o normal dela. Você se sente melhor com o seu corpo fazendo isso. E outra coisa, para a saúde também isso é bom. Fazer xixi é muito importante para manter a saúde da pessoa. Você sabe que isso cria germe na bexiga, uma opção de coisa, a pessoa fica com muita coisa lá dentro. Tudo é matéria gasta. Seja matéria gasta sólida, líquida ou gasosa, quanto mais você ficar livre disso, melhor. Isso é matéria gasta. Então, com o tempo, você vai ver que isso aí também é importante. Então, outra coisa. Aos 70 anos, você é levado a ter mais reflexão que o normal. Pelo menos eu não vejo saída para isso. E eu observo que todo mundo chega nessa, não tem saída. Você pensa mais nas coisas. Então, o que é bom na vida é o seguinte, quando você nasce, você não pensa nada. Você vive o corpo. O corpo vive você. Não é? Agora, com o passar do tempo, você pensa mais. Então, a sua vida íntima é mais intensa. A hora que você está participando do fim para voltar para a sua procedência. Isso é muito importante na biologia. Agora a gente nota que é assim. Paulo, aqui. Mas dentro dessa sistematização, qual é a técnica que você usa para não perder o foco daquilo que... Sempre é buscando a ideia original. Eu não perco tempo de pensar a mesma coisa. Eu nunca penso a mesma coisa. Eu estou sempre procurando o que é que tem de diferente. Por isso que o povo sempre foi implicado comigo, inclusive na família, uma opção de gente, né? Um ou outro fala, não, ele aí é difícil. Porque tudo é ver umas coisas que você não está vendo. Então, eu crio um problemão. Outra coisa, eu vejo também, se é para ver os defeitos, eu vejo tudo. Toda hora. Isso é um problemão. Você tem que saber quando fala, quando não fala, como é que é. O que é. Agora, é em tudo assim. Eu vejo isso no filme. Você já viu que tem o hot on, que é aquilo que mostra os defeitos continuos. Se eu fosse falar nisso, eu dava mil coisas para aquele povo, porque eu vejo os filmes todos erros, assim, na hora que acontece. Mas isso me interessa. Deixa para lá. Agora, é o processo de detalhismo. Agora, isso tudo tem. Se você pegar, por exemplo, começar a ver um filme e esquecer o que é o rolo, quer dizer, o que é que está o prosseguimento dele, e você só olhar no canto inferior esquerdo, você vai ver uma opção de coisa esquisita. Se você olhar só naquilo. Vai subliminar, né? Agora, tudo é um processo. Por que é que eu comecei a dar valor para isso? Primeiro, eu achei que todo mundo era assim. Então eu vi que não é assim, eu sou doido. Quer dizer, o cara que pensa demais fica doido. Que é o caso do Cardô, que era o meu amigo, que eles achavam que ele ficou louco, porque ele pensava demais. Estudou demais, pensou demais, o cara ficou louco. Assim, eu sou o Cardô,
em andamento. Então, eu devo estar doido. Que ele vem assim, a maioria não é. Como é que é? Eu tenho que pensar mais solto, mole e tal. É ser boboca de alguma coisa. Não raciocinar. Aí eu comecei a ver, não, mas não é isso. Eu sou certo. O meu problema é saber aplicar isso. Isso aí pode ser um predicado. Isso é um trafor, não é um trafar. Aí eu comecei a usar. Ideia original. Então, olha, a coisa é a mesma, então vamos ver a ideia original. É assim, ó, quando a pessoa me dá um livro, e eu vejo o livro assim, é barbativo. Tudo é a mesma coisa, não tem novidade nenhuma. Então vamos ver se tem pelo menos alguma novidade, alguma coisa que seja diferente dos outros. Aí eu dou uma olhada dela para ver. Quase sempre eu acho. É, né? Então, o livro, por pior que seja, tem alguma coisa para você aprender. Mesmo que seja para acabar com o livro, mas já é alguma coisa que você aprendeu. É aquele negócio, esse livro não presta. Eu cheguei à conclusão. Já é um serviço que você já prestou para a intelectualidade geral. Não é isso? Então, o problema nosso é ver quais são os detalhes da sistematização que você pode empregar buscando a ideia original. A ideia original é a coisa inaudita, o inédito, aquilo que não foi nem escrito nem falado. É aí que entra a ideia original, que é a coisa diferente, avançada, nova. É isso que eu chamo de verpon. A verdade relativa de ponto é nova. Neo-verpon. Agora, o que eu vejo é o seguinte. Se vocês forem pensar e entrar nesse meu mecanismo de pensamento, você vai ver, fazer esse qualquer é fichinho para mim. Eu poderia fazer e posso fazer coisa muito melhor do que isso. Por exemplo, a maioria dos ferbetistas de hoje, eu posso passar isso aqui em vez de 3 páginas, eu passo para 15. Só eu ampliar todas as ideias que tem aqui, e eu sou capaz disso na hora, mas agora eu faço as coisas visando quem vai ler, né? Porque eu não posso fazer só para mim. Para mim, as bibliotecas só teriam livrões. Cada um mais grosso do que o outro e mais grosso. Para mim era só isso. Professor Valdo. O que eu quero é cognição. A coisa nova, neocognição. Agora, gente, isso é aquilo que eu falei, é a cachaça, né? É o cara que é a coisa que faz mais, vamos dizer, mania. Se você não quiser usar outro termo, seria, é o que cria mais repetição dentro do processo da cabeça da pessoa. Agora, a pessoa tem que ver, lucrar com isso. Qual o resultado? O que você pode aurir com isso? Você obtém o que de proveito? Isso é que é importante. Professor Valdo, aqui Sim. Na letra B. Eu queria entender como é que funcionaria a sistematização de uma rotina de um casal, uma dupla evolutiva, onde um dos parceiros está na fase preparatória e o outro na fase executiva, plenas, né? O da executiva tem que ceder em favor do que está na preparação. Como? Fazer concessão, entender, passar por cima, ajudar, para trazê-lo para o seu nível, para o nível dele. Mas como isso funciona em termos de rotina de atividades? Um tem atividades específicas. Ajuda naquilo que precisa, o preparatório. Quais são os pontos fracos que ele precisa? Por que ele não deve estar no preparatório? Olha lá para preencher as lacunas dele, ajuda. Uma palavra às vezes ajuda muito, um exemplo às vezes ajuda demais. Agora, ó, tem que haver querela, discussão. Isso não pode ser. Casal que tudo é harmônico é porque um está com a canga em cima do outro. Não admito isso. Isso é igual aqueles caras lá de. Tinha aquele casal que todo mundo batendo palma, saiu no jornal, tudo isso. Então ele vira para ela e fala assim: pois é, nós nunca brigamos com nada. Eu falei assim: esse casal não admite nada dele. Agora já tinha 60 anos que eles estavam vivendo junto. Eu falei assim: isso tudo aí não, isso é espúrio. Eles estão mal. Não são autênticos. E é verdade, teria que falar, porque o negócio não é assim. Vai me dizer que não teve uma... Sempre tem. A vida humana exige isso. Não tem jeito. E eu penso que até dois serenões, se casar, vão ter problema.
Vai ter alguma coisa. Pelo seguinte, gente, há os problemas de abordagem errada. E às vezes com as melhores das intenções, a vida humana é assim, é complexa. Com as melhores das intenções, você pode errar. Aqui pode criar uma discussão enorme. No entanto, você não queria discussão, não quer nada, você está falando aqui que você pensou, que você viu. Um detalhe, às vezes, já cria um arrufo. Deixa eu dar um exemplo, até no caso de uma rotina dessa, um exemplo mais drástico. Então, um casal onde o homem, vamos lá, tenha 40 anos e uma mulher com 20. Casal, e ela está ainda em fase de faculdade, né, e o rapaz, de meia idade, já vivenciando itinerâncias, ou já sediado em uma cidade que não oferece recursos para essa moça até estudar e terminar a formação. Como que isso se concilia, Valdo? É isso que eu não consigo compreender bem. Como há uma conciliação dessas duas fases aí, distintas. Qual o problema? Está tudo bem, um está ajudando o outro, beleza. Qual o problema? Isso também é amor. Um sede depois. É fraternidade. Qual o problema? Ela atrasa e ele cede um pouquinho. Tudo é um problema de tempo. Ele está investindo nela. Isso é investimento. Ele vai lucrar com isso. Ter uma mulher up to date, de alto nível, junto, é muito melhor que uma que é zero à esquerda. Ele está trabalhando nisso, ele está ajudando ele mesmo. Mas, por isso que eu falo, fazer assistência aos outros, em primeiro lugar, é fazer assistência para a pessoa. Mas e se essa condição do trabalho dele não favorecer a formação dela? No caso, a formação básica, né? Graduação. Não, porque às vezes pode ser duas linhas de atividade totalmente diferentes. Isso não quer dizer nada. Se compõe depois, a vida é sempre assim. Viver debaixo do mesmo teto, as pessoas se compõem querendo ou não, é no tapa. O teto dá tapa nas pessoas que moram debaixo dele. São obrigados a se ajustar, não tem saída. A Graça foi até um exemplo, né? Lá na temporada das viagens, né? Ela fazia as matérias, depois ela trancava umas, ela viajava, depois voltava, né? Concluiu. Eu não a viajo formação. Mais, a Graça viaja. Não agora ela está viajando. Não tem problema nenhum. E ela gosta de viajar. É a vida, isso faz parte do serviço. Agora, eu já viajei demais. Ainda ontem para hoje, já duas turmas aí vieram chorar as mágoas para eu fazer viagem. Eu não vou fazer mais, foi um curso para explicar. Os últimos agora é a minha turma do Amazonas, não sei se vocês estão aqui agora. É de Manaus. Estão doidos que eu vá lá o ano que vem. Eu não vou, porque já sabe que eu não vou lá. Ô Valdo, boa tarde, tudo bem? Seguinte, eu tenho uma pergunta para fazer em relação ao comportamento relacionado à mistura de pessoas que misturam coisas, digamos assim, bem semelhantes entre si. Por exemplo, pessoas que seguem a linha de autoconhecimento e misturam diversas linhas, diversos conhecimentos. Isso, eu estudei uma coisa relacionada no yoga, que eu pratiquei durante bastante tempo, eles chamam choque de egrégoras. Pessoas que resolvem mas ter... Mas um choque de egrégoras existe por burrice da pessoa que sabe mais. É, porque falam que... Quem sabe mais não pode ter choque. Isso aí é mal feito, mal colocado. É, porque... Isso eu queria saber em relação... Aquele que pode também. Mais, pode menos. Se ele sabe mais do que outra pessoa, ele é que tem que fazer concessão, tem que entender, não tem choque. Uma pessoa, ele é um burro. Ele é o mais burro do que aquela pessoa que não sabe. Que ainda tem choque, mesmo sabendo das coisas. O outro tem choque que não sabe. Mas ele que sabe tem choque, está errado. É porque fala que tem problema de a pessoa ter coisas semelhantes entre si, por exemplo. Sim, duas mulheres, dois times de futebol. Não existe choque de egrégora, ou seja, de homo pensene, se há uma pessoa lúcida. É, foi por isso que eu queria perguntar, porque eu tinha dúvida em relação a isso, eu achava que era muita manipulação, entendeu? E eu, por questionar, por duvidar, acabei começando a estudar várias linhas, né? E yoga está cheio de bobagem, foi por isso que o Bastinho deixou. Obrigado pela resposta aí. Professor Valdo. Oi, aqui. A intuição é um tipo de sinalética mental somática? A intuição é um tipo, essa atenção, de conscientização de alguma coisa. Pode ser sua, pode ser do passado, pode ser de agora,
pode ser de assediador, pode ser de benfeitor, pode ser de amparador, pode ser de serenão, tudo depende. O que você quer dizer com intuição? Entende? Então isso varia infinito. E outra coisa, todo mundo tem intuição, inspiração, alguma ideia assim nova. Agora, a razão disso tem muitas causas. Cada caso é um caso, tem que estudar. Agora aqui, continuo fazendo exercício com as mãos que produz o feto ectoplasma. E na última vez senti uma espécie de mecanismo auxiliar em ambas as mãos e braços. É como se dentro dos meus braços, ou melhor dizendo, fora deles, em volta deles no ar, houvesse um mecanismo que produzia um tipo de vibração e um ruído leve, mas muito semelhante a algo de mecânico. Eu senti nos braços uma espécie de... Imediatamente, ao terminar o exercício, entretanto, esse mecanismo cessou. Meus braços estavam normais. O que vem a ser isso? Isso aí é efeito físico. É o processo mesmo da ectoplasmia. Essas coisas todas têm. Maduro. Agora, ó, anota tudo e vamos ver com o tempo o que, que acontece. Agora, fica olhando também se tem algum fenômeno mais palpável, mais concreto, através do processo. Que o feto ectoplasma mostra uma coisa que está em andamento. Às vezes pode materializar alguma coisa na frente. E se tratando de técnica da sistematização comportamental, qual a melhor prática no que se refere ao estado vibracional? É interessante seguir uma sistematização diária em relação a horários e locais específicos? No início é bom, né? Mas agora, esses horários e locais é o seguinte, faça o estado vibracional antes e depois dos grandes atos da sua vida diária. Isso aqui é bom. Antes de você levantar, depois que você levantou, antes de você sair para pegar o carro, depois que você pegou, a hora que você chega no escritório, depois que você sai do escritório, e por aí vai. Antes de telefonar, um telefonema sério. Depois do telefonema, e por aí vai. Pensa nisso. Nós já escrevemos muito a respeito disso. Iniciei meus estudos na Conscienciologia há aproximadamente um ano, mas ainda participo de trabalho dentro de espaços universalistas. Inicio palestras, eventualmente, aplico terapia bioenergética semanalmente em um trabalho voluntário. Enquanto encerro esse trabalho, como posso realizar a TAS nesse ambiente universalista? O senhor me deu orientações pessoalmente na semana passada, mas ainda tenho esta dúvida. Olha, o problema todo é o seguinte. Nesse processo que você está de transição de um nível para outro, vá mais devagar com o assunto e trabalhe com as suas energias em silêncio. Isso é o melhor que você faz. A hora que você definir sua vida num novo patamar, com as coisas todas novas, então aí você põe tudo que você puder na rua. Mas por enquanto é bom ficar mais na sua, se resguardar. Eu acho mais inteligente. Professor, ali o senhor comenta na página 64... na holotecnologia, a administroteca, né? No caso de uma EC, qual seria a importância dessa sistematização comportamental numa empresa conscienciológica ou conscienciocêntrica? Em termos de planejamento somente ou o que mais? No planejamento, numa empresa, o ideal é ver se o povo sabe mexer com EV. É a primeira coisa. EV. Estado vibracional. Uma empresa, todo mundo souber mexer com a empresa, com o estado vibracional, na empresa, fora dela, o tempo todo, seu máximo. Vai ajudar. Vai levantar a poeira no início, depois assenta tudo, vai equilibrar todo mundo. Agora, a própria cultura do detalhismo seria interessante de você divulgar, permear essa cultura do detalhismo, né? Sim, eu falo nisso faz só 60 anos. Riam de mim no início, muita gente, até hoje já tem gente que ri da gente, baseado em detalhismo. Não, você perde muito tempo com detalhes. Vamos direto aos finalmente. Sim, eu gosto disso, eu mesmo falo nessas coisas. Mas não é sempre assim. Sem o detalhe, você não faz nada. Veja, a sua vida é um conjunto de detalhes, ou seja, de respiração. Olha o fôlego. Você está aqui respirando sem parar. Isso é detalhe. Na empresa, o senhor aplicava de que maneira exatamente? A minha empresa não era conscienciológica. Eu estava lá, a maioria delas mais sérias, por várias que eu tive. Eu era infiltrado para fazer um trabalho. Então, eu
A gente tinha até que me encapsular para trabalhar lá dentro. Então isso varia a infinito. Depende do que é. Agora eu procurava assistir todo mundo. Ajudava todo mundo. Com isso, com o tempo, você já viu, todo mundo era a meu favor. Eu nunca tive gente para reclamar de mim como empregador. Bravo não. Agora, nós tivemos casos, é lógico. Teve um advogado que pegava cara de porta de cadeia no Rio, que pegava tudo quanto era vendedor, tudo quanto era adjuntava e arranjava qualquer coisa para entrar com ação. Isso tudo nós tivemos. E a gente deu jeito no cara. Nós arranjamos advogado melhor do que ele. Coloca lá, né? Tribunal é isso. Arranjou um advogado X, se arranja um que tem uma necessidade toda, de A a Z. Liquida com ele. É o jeito. Porque muita gente percebe que alguns detalhes ajudam na questão da sincronicidade. Né? Você precisa de alguma coisa, um pouco aquilo cai, né, para você ali bem encaixado. Se você só percebe isso, se você tiver antenado, né, em termos dessa sistematização comportamental. Então, por exemplo, na empresa, não só na gestão, mas também o próprio staff, né, teria que ter essa ideia de detalhe, observa os detalhes. Não pode sair alguma coisa daqui sem a vírgula correta, sem o ponto adequado. É, eles têm muita coisa nesse sentido, né. Agora, o problema todo é o ambiente da empresa, né. A empresa de bons ambientes, a empresa que não tem ambiente bom. Então, aí quase sempre é porque tem maracutaia, tem coisa errada e tal. Isso não tem jeito. Aí o dicionário lá do cara está certo. Ele explica isso tudo. Né? Todos os nomes que tem por aí, ele está explicando lá o que, que tem. Porque uma das questões que a gente pode também é evitar ou se recusar a fazer alguma coisa meia boca, né? Se você vai entrar naquilo, né, dentro da empresa, entrar... Eu não gosto de nada também que seja assim. Entende? Que seja... meio termo, meia verdade. Eu mesmo já falei meio certo. Isso não é ideal. Então é meia boca, meia bandeira. Não dá certo. Não é o ideal. Se a gente pudesse superar, né? Fazer força. Agora o que eu vejo é o seguinte, uma pessoa que pensa com lucidez, a tendência dela é acertar cada vez mais. Não tem jeito de errar. Cada pensionização. Então, o percentual de erros, de enganos, de desvios, ele desvia demais, ou ele diminui demais, ele muda. Uma outra questão que eu anotei da tertúlia anterior, eu acho que o senhor falou, o modus operandi da assistência da empresa. Então, de certa forma, é a sistematização comportamental assistencial da empresa também. Então, é isso. Isso é muito importante. Uma empresa, por exemplo, ela... pode ser mais large ou pode ser miserere. A empresa miserere é muito pior do que a pessoa miserere. Agora, uma empresa large não quer dizer que ela seja perdulária ou estroina ou qualquer coisa nesse sentido. Não é. Ela pode estar ajudando desde os outros e aquilo ajuda também. O objetivo, a razão social dela. E pode melhorar até o rendimento econômico. Cada simpatia que pode criar. Uma empresa simpática é muito mais fácil de você lidar com ela e o povo trabalhar nela do que outra que é antipática. Uma empresa, por exemplo, hoje, que vai contra os processos de poluição, está danado. O ambiente é horrível. É, porque você pode conquistar parceiros se você tiver o foco no ganha-ganha, né? No foco na assistência de que você pode estar fazendo dentro daquele contexto. É. Né? Agora, a intenção boa atrai intenção boa. Pensa nisso, isso é a base de tudo. Tudo começa por aí. Agora, só boa intenção não resolve, porque precisa ter discernimento. Gente com boa intenção, gente com boa vontade, é que o cemitério está cheio de gente que morreu mais cedo. Morte prematura, né? Meu ponto fraco é a ausência de sistematização de focar em uma área específica. Você conhece um pouco do meu momento atual. Agora recebi convite da universidade para dar aula no curso técnico de dependências químicas. Abandonei tudo nesse último ano, me encontro exaurido energeticamente. Foi muita assistência, pouco esclarecimento. Pretendo parar por uns dias e retomar a vida. Pode me dar alguma sugestão? Cadê o nosso amigo? Hoje eu estive conversando sobre você, o nosso amigo. Ele não está aqui agora.
Mas eu estive falando com ele o que é que devia fazer. Eu disse para ele cair fora desse serviço e fazer outro. O ideal é para ele dar aula. E você, você tem que cair fora dessa instituição que você está, que ela não é boa. Eu estive conversando com ele, foi aquilo que eu vi. Num dos seus pedidos aí, faz alguns dias, eu saí do corpo e fui lá para ver. Esse ambiente aí não vai, não. Esquece isso, que está havendo muita briga aí dentro. Esse povo não vê você com bons olhos. Esse ambiente aí que você está trabalhando. De modo que eu mesmo falei com ele, ó, você chega lá e diz para ele, está caindo fora disso. Agora veja, se você recebeu o convite da universidade para dar aula, é ideal, começa a dar aula, isso você vai aumentar. E outra coisa, você vai melhorar seu foco. Porque você não foca em nada, você não raciocina o negócio com profundidade. Você quer ajudar e fica na tacon e fica só nisso. Passa agora. Com a universidade, pode ser que você vai entrar na TARES. Ele está sempre na tacon. Isso é o primo. Dá um jeito nisso. Eu sabia que você ia acabar caindo fora disso. Agora já é bom. Parar uns dias e retomar a vida. Você está certo. Agora, ó, sai daí. Essa instituição não vale a pena, não. Você está piorando a situação lá. Em vez de ajudar. Piorando a pessoa, ele não vai ajudar ninguém daí a pouco. Em vez de querer fazer assistência, ele vai precisar de ser assistido. Não dá certo. Agora, o engraçado é que eu falei isso hoje de manhã, porque o nosso amigo, conversei com ele lá uma meia hora sobre isso. E a minha orientação lá, a minha recomendação de amigo foi essa. Ó, olha aí. Coincidiu. Ele depois vai te falar o que é que nós estamos falando, vai explicar. Quem é que está aí com o Valdo aqui? É você. Seguinte, como você falou que não existe, no caso, choque de egrégoras, que é uma coisa que, na verdade, poderia ter sido inventada. Egrégora é a mesma, né, coisa que óleo pensando, sim, tá certo? É aqui a primeira vez que eu venho aqui, estou começando a chegar. O clima de vida que existe. Uhum. Agora, uma egrégora, é lógico que tem egrégora negativa e positiva. Mas agora, se há pessoas que são lúcidas, entende de parapsiquismo, não tem óleo pensando negativo. É isso que eu ia te perguntar, no caso. É, mesmo seguindo, no caso, a consciologia, a prodigiologia, eu tenho essa... eu gosto de buscar coisas do autoconhecimento em relação a diversos assuntos. Se eu pegar alguma coisa relacionada a outro grupo, no caso, eu posso utilizar técnicas que não sejam místicas, por exemplo. Não, caso, você pode estudar tudo, Jeca. Você pode estudar tudo sem ofender ninguém. Ah, sim, mas eu posso utilizar ainda técnicas de outras linhas de autoconhecimento, tipo, coisas ligadas ao autoconhecimento, como mentalização, como meditação. Não, você faz tudo o que você quer, mas na operação você vai deixar isso tudo. Mas relação ao choque, não dá para levar. Mas dobrar tudo vai dar uma bela banana para tudo isso. Ah. Usa o estado vibracional. Qualquer coisa entra no laboratório da mobilidade física dele. Você vai ver que isso supera tudo de meditação que fala por aí. Estou na procura, então. Obrigado pela resposta, Valdo. É. Obrigado. A gente devia começar a fazer, então, tipo passo a passo, que nem tem aqui no verbete, começar a selecionar algumas coisas da vida e... Eu acho que se a pessoa nunca estudou os detalhes do dia a dia, ela deve estudar. Isso aí é uma das últimas coisas que as pessoas fazem. Quase sempre elas só fazem isso depois da terceira idade. É a hora que ela começa a pensar que o corpo está batendo pino, que ela vai dessomar, que está no caminho da saudade, lá, avenida da saudade e tal. Ela começa a pensar nos detalhes. E como ela tem que olhar mais o corpo, tem que ir mais ao banheiro todo dia, ela tem muito mais tempo para meditar. Ela reflete muito mais. Você está entendendo? Isso é importantíssimo. Agora, eu via isso com os meus pacientes. Quem já cuidou de gente de idade, é bom, porque quando chega na idade, não tem muita novidade. Mas, sempre se aprende, mas não tem tanto, mas já sabe. Mas o ideal é a observação e a anotação, ou é só ficar observando? Não, é observar, anotar e mudar. É fazer a reciclagem. Agora, essa reciclagem é ver o que tem. A maioria dos hábitos podem ser mudados para melhor. Pense nisso e acabou. Não interessa a pessoa, não interessa o que ela faz. Se a gente for examinar, tem coisa para mudar. Os hábitos, geralmente, têm boca torta. A pessoa arranjou algum hábito errado,
defeituoso, viciado, entendeu? Marginal. Sempre tem. Yeah, olha o jeitão. Primeira coisa, se a pessoa tem um pouquinho de precipitação, ela tem um monte de hábito errado. Um pouquinho de precipitação. Precipitação é ansiedade que eu estou falando. Se ela chega aqui e fala assim com você, eu garanto, ela tem 50 besteiras que ela faz todo dia. Só por causa disso. Gente, a nossa vida é maquinal, ela é mecânica. A vida é mecânica, seu corpo é uma máquina, a vida é uma máquina, sua casa é uma máquina, seu carro é uma máquina, seu serviço é uma máquina, seu pensamento é de máquina. Tudo é máquina. Ou você conserta essa máquina é engraxada, bem oleada, funciona bem, ou não. Não tem jeito. Essa sistematização vai levar para um automatismo que nem assim, dirigir carro no começo. Não, é o contrário, acaba com o automatismo. Por quê? Você começa a ver originalidade em toda a repetição que você faz. Não, mas presta atenção. Sim. Presta atenção. Eu, às vezes, escrevo um verbete na hora que eu estou escovando os dentes, que eu estava falando aí. A simplificação não ajuda a pessoa a ficar mais livre para ela pensar? Essa... Mas veja, essa simplificação é feita ela pensando. Não dá para você ter sua vida sem pensar. Você pensa sem parar. Então o problema é você enriquecer essa pensionização. Mas eu queria saber assim, ó. Então eu vou mudar... os hábitos que ainda não estão retilíneos. Mas isso daí eu vou mudar e vou ter que cada vez mais prestar mais atenção neles, não, ou vou mudar e eu posso pensar em outras coisas? Você vai enriquecer a eles. Você começa a pensar, vamos usar lá essa imagem lá da ida ao banheiro, uma ida odontológica ao banheiro. O cara vai pensar, bônus, o que é isso? Pasta dental. Que tipo de pasta dental que tem? O que é que tem isso? Tem uma bisnaga. Qual que é o nome para isso? É dentifrício. O que a gente faz com isso? O que é assim? Que modo que é? O que é feito isso? Tem um monte de coisa. Aquilo ali, ó, vai chegar a um certo ponto que você está sabendo tudo a respeito daquilo. Daqui a pouco você tem uma noção enorme do banheiro, tudo que diz respeito à sua perfumaria, os negócios todos. Tem mulher que tem 50 sabonetes, ela não sabe nada que compõe aquele sabonete. É só sabe, não. Esse aí cheira muito gostoso. Esse aqui é diferente daquele, não sei o quê. Ah, então realmente é aprofundar cada vez aprofundar nos detalhes. Muita coisa. Isso tudo. É natural. Chega num ponto que você não deixa aprofundar mais nada. Você aprofunda tudo. Ah, é igual aquele negócio da Condessa Sara, a Sete Léguas. Os caras estavam me perguntando, não. Pode examinar aqui, tem vários tipos. Tem um aqui de folhas menores, tem outro maior, tem outra que tem 7, tem outra que tem 5. Se como é que você sabe, não é só de olhar, né? Ele está passando aqui, você vê, olha. Eu tinha entendido. Tudo assim... a gente pode ver. Agora, você vai falar assim, Valdo, mas o que adianta isso? Isso é para quê? O conjunto disso é que serve para tudo. É a sua observação. Primeira coisa. Você vai ficar mais atilada para fazer qualquer pesquisa, estudo, leitura, discussão, debate. Você vai ficar cada vez mais na ponta. Outra coisa, todo mundo que faz isso caminha para o tacto seguido. Por exemplo, aquela pessoa que é assim, e ela é endebrade, tira o cavalo da chuva, que ela vai precisar de algumas vidas para sair da subhumanidade. O negócio não é fácil. Mas eu tinha entendido errado, então. Eu tinha entendido assim, ó, que se a pessoa fosse colocando os hábitos bem lineares, aí, vamos supor, aí eu estou lá escrevendo alguma coisa. Não tem jeito de você cortar certos hábitos. Você tem que continuar respirando, comendo, dormindo e olhando o banheiro. Não tem jeito. Não adianta querer diminuir, pelo contrário, com a idade você vai aumentar isso tudo. É o que eu estou falando. Vocês vão ao banheiro 3 vezes. Eu, às vezes, vocês, 8 vezes.
Eu sei, mas a questão é assim, ó. Eu posso ir ao banheiro pensando no assunto da minha pesquisa, eu posso ir no banheiro pensando no banheiro, entendeu? Certo, você pode fazer isso. Agora, por exemplo, no banheiro, eu tenho meu escritório. Eu tenho escritório no banheiro, no quarto, na sala de jantar, no meu escritório, aqui, ali no camarim. Mas eu queria saber... Por exemplo, esse dicionário, você não perguntou onde é que eu coloquei, adivinha onde? Não, não foi no banheiro, mas foi na sala de jantar e junto da minha cama. Eu tenho um grandão, mas eu queria o menor lá. No meu quarto, eu tenho um grandão. Mas para você ficar lá sem mesa, com um grandão é difícil. Esse aí é menor, ele funciona melhor. Você está entendendo? Agora, eu tenho dicionário todo lado que eu vou. Agora, todo mundo começa a estudar assim mesmo. Por exemplo, o caso da Graça. Ela foi fazer o levantamento dos livros dela, foi ver, ela está com 30 dicionários dentro do escritório. Ela nem viu quando aquilo foi crescendo. Na coração, ela aliviou um pouco. Pois é, mas a dúvida que eu tenho ainda é essa. É se a gente faz. Então, por exemplo, eu posso estar aqui digitando e eu mergulho na digitação e vou vendo os detalhes. Ou eu estou aqui digitando e estou pensando mais nas ideias. Sim. Que não tem a ver com a digitação em si. Então, eu queria saber... Estudo ajuda. Uma coisa puxa a outra. O caso todo é o seguinte. Vamos ver se eu reduzo isso. Vamos fazer uma síntese do pensamento. É só para você entender. Quando você começa a intensificar o modo de pensionizar e dar valor aos detalhismos íntimos, intraconscienciais daquilo que se observa, a sua visão sai da monovisão para a cosmovisão. Agora, essa cosmovisão, ela não tem limite. Ela vai ampliando, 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 ampliando. Tudo você faz conotação, você faz associação, você tem interligação com uma coisa com outra. Agora, isso te dá uma visão de conjunto extraordinária. É aí que aparecem as ideias novas. É aquilo que eu falo da dissociação. Uma coisa que você conhece, o outro fato que você viu, sai uma terceira coisa aqui. Essa é a ideia original. Agora, a atenção, ela pode ser direcionada, né? Pode. Agora vou direcionar a atenção para pensar nisso ou naquilo. Agora, isso... a atenção é uma coisa. A concentração mental é a base de tudo. Concentrar. Por isso, o tempo é uma beleza. Eu, por exemplo, se eu tenho 20 minutos, eu posso fazer um monte de coisa em 20 minutos, só de pensar. 20 minutos. Eu nunca perco o meu tempo mental. Sim, mas aí a gente que não está acostumado a pensar assim, tem 20 minutos, eu estou aguardando. Eu foco a atenção no ambiente ou eu foco a atenção em alguma ideia? Que você quer. Por exemplo, eu vou lá para o shopping, às vezes estou esperando alguém. Eu sento lá na carteira e vejo o povo passar. Eu começo na mesma hora, eu tenho um estudo ali sociológico violento. De vez em quando eu faço umas perguntas que eu tiro para quem está perto de mim, eles ficam até assustados, cada coisa que eu vi. Então eu perguntei assim, por que, que é que hoje tem tanta mulher magra e alta que passou aqui? O que está havendo aí? As roupas são mais ou menos a mesma coisa. Mas por que? Tanta mulher alta e magra. O que, que há? Seria a temperatura? O que, que é que fez isso? Tudo tem sua razão. Então você começa a examinar esse negócio todo. Agora, onde eu vou, eu vejo o que eu posso, aquilo que me interessa. Isso tudo enriquece o que eu estou pensando. Agora entendi. Agora, põe os detalhes lá dentro. Tudo você faz a confluência. Entendeu? Isso aí ajuda muito. Professor. Sim. Aqui. Então, na realidade, sobre essa sistematização, o senhor tira partido de todos os fatos que eu coloquei com o senhor. Até do berro do boi. Nada passa despercebido. Até do berro do boi, é aquilo que eu posso. E eu acho o seguinte, eu ainda tiro pouco. Sereno é pior que eu. Porque uma das dificuldades é justamente você conseguir. Tem horas que acontece muita coisa ao mesmo tempo e é tão sincrônico que é difícil de você conseguir. Mas vamos ver o essencial. Nunca perca de vista o essencial. Escuta. Faz de quanto que você tem um spot, um holofote, um megafoco.
você está controlando o holofote em cima do cenário que está ali. Então, a vedete, você está entendendo o que está fazendo, a estrela que está cantando, o outro que vai. Você que está controlando. Pensa bem, você tem esse holofote o tempo todo na sua cabeça. Você está focando o quê? Você está iluminando o quê? Agora, não interessa qual a peça, qual o teatro, aonde você está. Interessa que você tem o tempo todo e não tem jeito de abdicar dessa situação. Você tem um holofote com você, você está observando tudo. Isso é que é a sua lucidez. Você está focando o quê? Isso é muito importante. Então, essa focalização, com o tempo, você tira partido das coisas mais triviais, mais banais, mais boboca, mais superficiais, mais insignificante a maioria. Você vai ver coisa muito mais séria ali. Isso não tem jeito, sempre é assim. Por exemplo, chegou meu filho, nós estávamos conversando as coisas, eu virei para ele e falei assim, ó, você está trabalhando com opção de cor, me conta uma coisa. Os plásticos têm mudado, né? O que é que você está sabendo desse negócio de plástico? Eu falei, não, eu não estou atualizado. Eu sei que tem opção de coisa de poliestireno, isso e aquilo, está mudando. Eu estou vendo que tem plástico que está diferente dos outros. Estão usando outros ingredientes, isso aí, não sei o quê. Eu queria saber. Eu não sei. Porque tudo hoje tem plástico. Tudo quanto é lado você vai. Eu se uma pessoa aparecer e eu for olhar para ela, depois falar, ah, esse homem é de plástico. Eu vou até admitir que só falta um homem inteiro de plástico, uma pessoa de plástico inteira. E o resto tudo tem. Agora, sobre o foco da sistematização, eu queria que o senhor me auxiliasse a detalhar isso durante o dia. Por exemplo, todos os dias eu procuro anotar o que eu consigo perceber. Essa anotação, talvez em forma de tabela, focando a ação, a situação, a percepção energética... Não, você quer fazer uma coisa boa, eu vou te dar uma para você começar. Vamos lá. A hora que chegar, você vai dormir, vamos supor, 10 horas da noite. Ok. Antes de dormir, você já vai falar para você, hoje eu vou pensar o que aconteceu comigo o dia inteiro. Então você vê todos os erros que você cometeu durante o dia. Mas aí você vai rememorar, desde manhã até a noite, tudo que aconteceu com você. Desde que você acordou até a hora que você tornou a deitar. Isso aí vai te dar uma noção extraordinária da sua vida. Mas agora veja, não pode ter preguiça. Não pode escamotear a situação, não pode tirar o corpo fora, não pode ter autocorrupção. Você tem que olhar tudo que você fez. Aí você vai ver, eu acho que lá para aquela uma hora, aquela bobagem lá, eu não devia ter feito aquilo, eu podia ter feito de outro jeito, que era melhor. Então, da manhã em diante, eu não posso fazer isso mais. Então, isso aí as pessoas não fazem. Não fazem por pura preguiça. E outra coisa, porque chega de noite, está todo mundo morrendo de sono. Já tem uma preguiça natural por causa da sonolência. Agora, se a pessoa acostumar com isso, ela vai ver tudo. Outra coisa, vai acontecer um fenômeno aí. Você tem uma ideia do que acontece? Como é que chama? Pós-fácitas originais aí. Ela está sabendo o que é. Não, ela vai dormir 20 minutos, meia hora depois, uma hora depois, mas ela vai não dormir. Então, ela, em vez de dormir às 10, ela vai às 9. Ela já dá uma hora de preâmbulo, que é o preâmbulo hipnagógico. Agora, nesse caso, o senhor focou, o holofote está no erro. Pois é, mas lembre-se, você tem o holofote o tempo todo. Sim. Você não pode fugir disso. Ok. O tempo todo você está usando. Não adianta abdicar ou passar, dá um holofote para o Alexandre, não resolve. Não tem jeito de fazer isso. Ele é íncito, ele é agregado a você. Não tem jeito de, entendeu, descartar. Então, é a lucidez. Como é que é? Agora, olha bem no palco. A Maria Callas cantando. E lá o foco em cima dela, tá certo? É aquilo lá. É a estrela. A lente. Isso seria uma base para fixação, para autolucidez intrafísica, para a pessoa adquirir depois cada dessa, vez mais. Depois dessa, você vai ter um monte de ideia. Isso aí vai fertilizar a sua imaginação. Olha o que eu estou falando, fertilizar a sua imaginação. Vai ser um local, a plantação fértil.
de ideias novas, é inevitável, sempre tem. Agora, a pessoa não pode ter preguiça nessas coisas. Agora, o melhor da história, a hora que passa o gargalo numa situação, a pessoa se habitua com isso, ela vai enriquecer em tudo. É aí que vai chegar um dia que a pessoa desperdiça ideias. É atentando que ela desperdiça. É inevitável. Aí ela tem que estudar mais, ver o que é o prioritário, como é que ela aplica as coisas. É o meu caso. Vocês já viram, eu faço verbete pequeno, eu faço verbete longo. Por quê? Atenção. O senhor comentou algumas coisas com relação ao mau uso da sistematização aqui, no antagonismologia. O senhor fala antagonismo, acerto sistemático, erro sistemático. É. Esse erro sistemático pode ser, por exemplo, o toque? O toque pode ser um tipo de detalhismo? É um erro sistemático, por exemplo, acerto sistemático e um erro sistemático. Uma pessoa, por exemplo, está acostumada com aquele erro, ela gosta daquilo. Ela sabe que está errada, mas ela insiste. Tudo isso tem. O erro frequente, o senhor fala, então, o erro... Não, é erro de tudo quanto é jeito. Por exemplo, aquele padre que está sabendo, que ele está tapeando todo mundo, está falando inferno, falando opção de coisa, e ele insiste com aquilo. Ele não deixa a batina. É um erro sistemático. Vai morrer com ele. Agora, veja, eu já tive gente que eu falei, quando, em vida, eu falei assim, deixa disso, você tem que mudar a sua vida agora. Se não se arrepender, você vai entrar no Amelex. Depois o cara vê soma, entra na Melex e eu encontro com ele. Eu não te disse, que negócio. O que vai adiantar isso? Não adiantou nada. Perdi meu tempo. E ele também. Seria um vício, então, quase como se fosse um vício da pessoa. Não, erro sistemático é vicioso. Agora a gente pode pegar a má aplicação também da própria sistemática comportamental, como sendo, por exemplo, o exagero. Tem muita gente aqui, ó, praticamente todo mundo é sistemático. Se uma pessoa chegar para você e falar assim, não, eu não tenho sistema, eu não sou sistemático, nada, tem. Você pergunta para ela assim, quer dizer que você come e não faz cocô? Há um sistema que entra aqui, tem que sair embaixo. Isso tudo é sistema, todo mundo é sistemático. O corpo exige a sistemática da vida. Por exemplo, você respira, você já parou de respirar, não tem jeito. Tudo é sistemático, a vida é sistemática, o corpo é assim. Então, o problema é nosso, já que tudo é sistemático, vamos aderir ao sistema e vamos produzir melhor com isso, vamos melhorar o nosso modo de ser, tendo uma sistemática autoconsciente, produtiva. Agora, a essência do comportamento sistemático é a técnica do detalhismo, a gente pode dizer que sim. É. Então, quando a pessoa domina a técnica do detalhismo, 50 vezes mais, etc., é porque realmente o comportamento dela começa a se tornar cada vez mais sistemático mesmo. Toda pessoa que gosta de ir aos finalmente em tudo, que a gente se diz aos finalmente, quando a gente está falando aqui, ó, isso tem que ser lúcido, direto, racional e lógico. Mas veja, toda pessoa que quer isso, ela quer passar por cima de tudo, é do jumping, ela quer pular. Ela... geralmente ela é superficial, ela não impõe detalhes, então ela é superficial, essa pessoa nunca vai crescer grande mesmo, assim, do ponto de vista de mental soma, nunca vai crescer, não tem jeito. Porque um grande problema do perfeccionismo é a rigidez, né? Porque a pessoa tem o detalhe... Não, o grande problema do perfeccionismo é a burrice, da pessoa não olhar para o lado e ver que tem defeito todo lado, não há perfeição. Isso é maior bobagem. E ela teria que ser perfeita no meio disso? Não. Ela tem que ser mais equilibrada. Isso é outra coisa. Se há muito desequilíbrio, diminua o desequilíbrio, aumente o equilíbrio. Isso é detalhismo, não é perfeccionismo. Por isso que eu falo, há uma diferença enorme entre detalhismo e perfeccionismo. Eu sempre fui detalhista, sempre combati o perfeccionismo. Interessa, pensa bem nisso. Agora, outra coisa também, a hora que você não liga para o processo de perfeccionismo, você cresce. Por exemplo, eu nunca liguei de aparecer com a minha barba, me colocando mais velho que eu sou. Por quê? Até é bom. Eu ficando mais velho, o povo vai me respeitar mais. Você está entendendo? O que é que adianta eu ser moço?
A mocidade é uma beleza, mas é uma doença. O tempo cura tudo quanto é mocidade. Então pensa, isso tudo tem suas vantagens, não é assim. Se nós formos pensar nisso tudo, por exemplo, eu usar branco cria problema com certas pessoas, igual aquele, o camarada lá, o taxista lá em New York, ficou danado a vida comigo, porque ele era preto, preto e tinto. E eu tudo branquinho, chapéu branco, tudo branco, ele já ficou danado a vida. Eu virei para ele e disse, olha aqui, eu tenho dinheiro, vou pagar a corrida do táxi, o que você quer? Você está contra mim? E outra coisa, eu não sou racista, eu topo a opção de etnia, conheço um monte de preto, mais preto que você. Conheço inclusive os pretos da África, que eu já tive também na África. Agora veja, ele falou assim, mas o senhor é o quê? O senhor brasileiro. Eu falei, então ele me conta, quem é que é o Arantes? Assim, é o Pelé, que é o jogador de futebol. Ele começou a fazer uma pesquisa se ele era brasileiro mesmo. Não, porque brasileiro não tem esse negócio de raça igual a gente aqui, esse é ele. Assim, então por que você não cai fora e vai para lá? Vai para lá que você vai ver que não tem. Mas olha, depende do lugar. Porque tudo depende das pessoas. Você vai em algum lugar que às vezes tem racista. Às vezes tem disso, eu já vi isso. Poderia ampliar a relação entre qualificação da prática da tenetes e sistematização comportamental? A qualificação da prática da tenetes é você sistematizar seu trabalho de tal maneira que você entre numa interação maior com o seu amparador de função. Isso aí vai ampliar o seu trabalho com a tenetes, vai qualificar num nível superior os resultados das suas práticas diárias, e com isso vai refletir na sistematização comportamental sua, de modo geral, na sua vida inteira. A tenetes ajuda a embasar energeticamente, de maneira positiva e cosmoética, a parte evolutiva da conduta da pessoa. Tive ideia em curso de desenvolver uma técnica para a redução dos pontos afetados pela doença a partir de esterilização energética. A intenção é acompanhar todo o processo com minha médica dentro da sistematização comportamental para que possamos confirmar os efeitos. Sei que para a minha saúde será ótimo, porém, por estar numa fase onde o foco é o desenvolvimento do parapsiquismo, essa proposta pode ajudar? Vale a pena? Como? A primeira coisa, precisa ver se a médica ou o médico que te atende está de acordo com isso. Precisa ver se ele tem boa vontade, se entende o que você está pretendendo. Porque se ele não tiver ideia do parapsiquismo, não resolve nada que você está querendo. Aí precisa de ter uma mão dupla, né? Um com o outro, uma ajudar a outra. Vale a pena pensar. De qualquer maneira, é interessante. Pode ajudar. Uma outra coisa, as suas energias, ela tem diminuído os efeitos da sua doença sobre você. Isso aí você fala com a médica e vê se ela está de acordo. Isso aí também é importante. Eu conheço o caso, sei o que é. O Paulo? Sim. Ah, um pouco mais. O que a TENEPS ajuda a embasar energeticamente a parte da conduta da pessoa? Sim. Pelo seguinte, todo dia a pessoa tem 50 minutos que ela está trabalhando com um parador e ajudando os outros. Aquilo ela deu 50 minutos no mínimo, mas veja, antes dos 50 minutos ela pensou naquilo, depois que ela saiu de lá ela pensou naquilo, isso é mais de hora, às vezes são duas, três horas, que ela está envolvida com o plano extrafísico, com assistência, com o parador e tudo isso. Todo dia isso mostra que a vida dela está sentada na tenebra. Aquilo está repercutindo em tudo que ela faz no resto do dia. Tudo que ela faz. Se ela faz de noite, vai repercutir no outro dia. Se ela faz de manhã, vai repercutir no dia inteiro. Sem meditar. Pensa bem. Outra coisa, na hora que ela fez isso, ela vai receber energia positiva. Aquilo vai melhorar o processo de metabolismo dela, o organismo dela, as coisas. Vai ter um equilíbrio energético dos chakras muito maior do que o normal. Ela está trabalhando com as energias consigo mesma todo dia. Para ter neto, isso é o máximo. Sobre esse aspecto. É uma técnica extraordinária em matéria de efeitos positivos. Isso é porque vai, digamos assim, burilando o holo pensene? Não, burila tudo. Mas assim, é tudo.
O que é essa vida? Não é a vida energética? Agora, todo dia você trabalha com isso? Gente, tem gente que vive aí 80 anos, nunca pensou em energia. São os vegetais. É aquela pessoa que eu chamo de casca grossa. Você joga energia assim, ó, joga um tsunami de energia em cima da pessoa. Ali, tá aí. Não, não senti nada. Dá um desespero para o cara. Eu tenho pena, eu desespero pela pessoa, de pena. É muito bicho, é muito vegetal. É demais. A vida é energética. Se a pessoa não sente energia, está morta há muito tempo e não sabe. Então nós estamos cheios de zumbi, mortos-vivos, que estão andando aí na rua. E às vezes as pessoas estão se achando mais. Mas esse embasamento é porque vai refinando a energia? Vai melhorando tudo. E a energia, ela vai se infiltrando, ela mexendo em tudo. Você vai ficar cada vez mais forte com isso. As coisas vão ajudar. E outra coisa, com amparador, né? A maioria não tem amparador. Você vai ter. Por isso que eu falo, TENEPS, entre em interação com o seu amparador. Quanto mais você estiver assim com o homem, melhor. O Valdo, eu fiquei pensando quando você estava se referindo ao negócio do teu detalhismo, teu grado de detalhismo, certo? Que você jamais aprecia uma realidade em forma simples, normalmente bem mais complexa. Você vê um monte de detalhes, ou seja, fica olhando um monte de detalhes, como no caso da escada que você falou. Eu te pergunto o seguinte nesse ponto, porque ficou pipoqueando. Eu entendo perfeitamente o detalhismo, aprecio isso, mas eu quero saber onde você coloca o limite como para que esse detalhismo, não, essa apreciação... Eu não coloco o limite. O limite se impõe para mim, a minha ignorância. É uma teologia. A hora que o limite se impõe, eu paro, porque não tem jeito, eu não vou quebrar minha testa em cima de cimento. Granito. É uma teologia. Eu não, eu vou indo. Para mim não tem fim. É indefinido, é infinito. Mas agora, a minha ignorância para. A hora que eu vi que eu não estou sabendo nada ali, eu paro, vou pensar de outro modo. Não corre o risco de entrar em um detalhismo improdutivo? Não. Com o tempo você domina isso tudo, né? Tem jeito. Eu sei manobrar tudo que eu penso, sabe? Eu sei conduzir, guiar aquilo que eu pensei mesmo. Eu não tenho problema nenhum. Eu aproveito todo o espaço, todo o tempo meu. Quem me conhece sabe disso. Às vezes sento no lugar, posso passar aí 2 horas, não falei uma palavra. De olhos fechados. Resolvi um monte de coisa. Não estava dormindo, não. O povo me conhece, todo mundo sabe comigo aí, sabe que eu sou assim. Não, agora, o que eu vejo é o seguinte, eu, para mim, esses espíritos mais avançados são melhores do que eu. Deve ter algumas técnicas eu ainda ignoro, para a gente aprender. Tem coisa aí para a gente pesquisar. Tá aqui. Professor, como que a gente começa? Como é que a dominar o pensamento, quer dizer, retilíneo. Começo. O começo? Para a gente, é. O começo é o seguinte, faz aquilo que eu falei com a Fafá. Olha hoje, a hora que você for dormir, o que é que eu errei? Vá pôr tudo no papel. Está entendendo? Escreve todos os seus erros. Agora, nu e cru, com o maior realismo. Tem que fazer uma coisa com a autocrítica máxima. Com o passar do tempo, você vai ampliar todo o seu modo de ser. Porque a pessoa, com o tempo, ela não quer mais repetição nenhuma. Todos os fatos, como são repetitivos, ela vai descartar as repetições. E vai ficar com a novidade. O que é que tem? Essas novidades trazem a ideia original. Elas trazem a ideia original. Cedo ou tarde aquilo acontece. É inevitável. Agora, a retilinearidade e pensionização começa assim.
Primeiro você tem que analisar a sua potencialidade. Desde manhã até a noite. Não, o que é que eu fiz? Mas tem que olhar tudo, os detalhes, o que você fez. Com quem você encontrou, o que você fez, o que você falou, o que você agiu, quais as ações que você cometeu, o que faltou, o que ficou de pendurado, quais são os pendentes do fim do dia. Isso ficou para amanhã, ficou para a próxima semana, ficou para o próximo ano. Quais são os pendentes, as pendências, o que ficou? Isso tudo aí é importante. Agora, eu já fiz pesquisa disso na época que tinha os horários. Chamava quadro de horário. Hoje você chama isso de grade de horário. Antigamente era quadro. Quadro era na década de 40, 50, era quadro. Eu comecei a fazer isso nos quadros de horário. Isso me ajudou demais. Agora, hoje eu olho assim e vejo, né? Tudo aquilo que eu precisava de anotar, hoje eu não preciso anotar. Eu já anoto só o filé mignon. Tudo que era apenas um processo de elementar de organização, eu não preciso disso. Agora, com isso, você também fica muito mais autoconsciente a seu respeito. Por que é que eu sei, por exemplo, quando eu comecei a tomar o remédio e vi que a minha memória está falhando? A primeira falha... Eu vi uma palavra tal, não estou lembrando por quê. Isso não é normal. Acabou. A partir dali foi cotejando as que eu estava esquecendo. Eu agora estou começando a recuperar. Eu passei 10 meses tomando remédio. Agora já faz alguns meses que eu já estou começando a recuperar. Já está difícil de esquecer qualquer coisa. E outra coisa, o esquecimento é sempre... da forma, não é do conteúdo. O conteúdo eu não perdi, hora nenhuma. Mas a forma você perde, a forma de apresentação da ideia. A ideia você não perde. Agora, é muito chato, porque você viu que está até aqui, não tem. É aquele negócio, quando eu tive o meu problema lá, eu não lembrava como é que escrevia 8. Entendeu? Então, é isso aí. O que eu tive agora foi uma coisa mais ou menos assim. Agora, é efeito remédio. Então, o problema todo é o seguinte. Eu não acho que estou pior do que eu era, muito embora eu não seja a mesma coisa do ponto de vista de juventude, de potência do corpo, disposição, essa coisa toda. Mas, do ponto de vista de elucidação, de elucubração, de movimentação da ideia para pensemizar, ou seja, o ato de pensionizar, eu não piorei nada, pelo contrário, eu ampliei isso tudo, entende? Então, é muito importante você ver os detalhes disso que eu estou falando com a Tânia, para você ver depois o resto, os seus atributos mentais, que são as suas faculdades mentais, nos seus sentidos. Eu, por exemplo, eu vi que eu tinha perdido logo de cara, logo que eu tive o acidente, eu falei assim, eu perdi a minha osmia, ela não é a mesma coisa. Eu sentia certa coisa, eu parecia um cachorro. Eles chamavam que eu tinha, como é que é aquilo? Nariz de geladeira. Eu tinha vários nomes para isso, sabe? E tinha um processo de nariz de geladeira. Você lembra que tinha um negócio desse? Assim, você sente o negócio. Tudo aí. É o focinho. Terrível. Agora veja, eu vi logo que eu perdi. E aí eu fui estudar o negócio. Devido ao processo de rachar a cabeça, as fraturas, isso atinge o trato olfatório. Então, isso eu não vou recuperar nunca mais. Isso foi em 1960, eu nunca recuperei. Tem uma parte que eu não tenho. Por exemplo, se eu vou numa feira e tem muito cheiro de peixe, eu sinto tudo. Mas, por exemplo, determinado tipo de perfume, certos maus cheiros, eu não sinto. Certos processos químicos, eu sinto bem, outros não. Então, isso tudo desde 1960. Agora, é aquilo que eu falei para vocês. Lá no fundo, eu não reclamo, não. Porque a maioria dos lugares que você vai tem mau cheiro. Os nossos comerciais, por favor. Obrigado. As pontuações de hoje, 83 assinaturas no livro de presença, 24 perguntas presenciais, 12 perguntas online, 38 votos presenciais e 9 votos online. Hoje teremos recados da Dulce,
formação de autores e antes o recado de amigos. Pessoal, boa tarde a todos. Nós gostaríamos aqui de lembrar quem não assistiu a tertúlia de ontem. Ontem foi feito o sorteio do Kindle. Quem ganhou foi a Joyce Royer, estava aqui na tertúlia, já levou o Kindle para o Rio de Janeiro, para casa. E a gente continua aqui com o nosso trabalho de divulgação do programa Amigos da Enciclopédia. A gente hoje queria agradecer a todos os amigos da Enciclopédia que estão possibilitando aqui o trabalho, a execução aqui dos serviços da Conscienciologia dentro aqui do tertuliário, os trabalhos do Holociclo e da Holoteca. Nós separamos no ano de 2010 50 itens do orçamento e esses 50 itens estão dentro da manutenção do programa Amigos. Eu queria ler para vocês aqui 10 hoje, que vão ser as cubas, que os amigos permitem a aquisição de cubas para o Holociclo, papéis em geral, tanto papel dos verbetes quanto papel, as resmas de papel da mesa de mármore do Holociclo, clips, grampos, a iluminação, a troca, inclusive aqui, das lâmpadas, né, que vão ser trocadas em breve, os funcionários que permitem aqui todo esse trabalho, funcionários contratados pelo CAEC, que atuam aqui no tertuliário, no Holociclo, na Holoteca, material de limpeza, água, os galões de água, material de informática, inclusive os teletertulianos que assistem à tertúlia, isso também é uma despesa, toda a parte de estrutura aqui de transmissão da tertúlia é paga com a verba arrecadada no programa Amigos da Enciclopédia. E o nosso agradecimento hoje também vai para as empresas que atuam, né, como patrocinadoras aqui da tertúlia. A gente queria ler apenas o nome delas, é a Coraza Imóveis, a Roper, aqui de Foz do Iguaçu, a Menta Limão, Subway, a Way Contabilidade, o Laboratório Canone, a Atilato Confecções e a Bio Academia. Nós estamos agora em campanha com o programa, com a campanha, né, Amigos da Serenidade, e nós vamos sortear no dia 1º de agosto mais de R$6.000 em cursos. Durante a semana a gente vai divulgar um pouco mais dessa campanha. Obrigado. Pessoal, boa tarde a todos. Em nome da Unescom, eu gostaria de convidá-los para a próxima turma do Formação de Autores. Essa turma deve se iniciar agora em março. E esse curso, ele contempla 7 módulos perfazendo todo o ciclo da escrita conscienciológica. Então, ele é bastante completo, ele promove e realmente catalisa a escrita autoral. A gente tem vários depoimentos de pessoas que já fizeram curso. E também ele tem o objetivo de incentivar o autodidatismo em relação à escrita. São vários professores, autores, com experiência, convivência, além de especialistas na escrita, por exemplo, pessoas que integram as equipes do Holociclo, da Enciclopédia da Conscienciologia. Então, se vocês quiserem mais informações, esse curso é uma parceria da Unescom e do CAEC. Vocês podem, então, obter na própria secretaria do CAEC ou através dos autores da Unescom. Obrigada. Verbete eleito para amanhã é o poder de permanência da intrafisicologia, eleito com 15 votos. Obrigado a todos, uma boa tarde.